Bom, galera, é o seguinte, estamos filmando aqui o Miguelito, peraí, vamos acender mais essa luz aqui, tacar. Oi, a gente vai invadir. Que? Summers. E comando na madrugada, agora são 8 horas. O Miguel não aguentou, tá no bode, então silêncio, a gente vai acender a luz e vamos filmar ele roncando. Eu não tô aguentando. Miguelito, você foi filmado agora. Não. Sem mau humor, Miguelito. Pode continuar roncando, velho. Encerra, galera. Valeu. Luz, close.